Programa Opinião Apoio Supermercados Tozerto. Bem mais que um supermercado. Box 101, o um mundo da tecnologia ao seu alcance. E armazene Bajo. Guarde o que você quiser aqui. Olá, meu nome é Ney Herman. Muito obrigado por permitir que eu entre em sua casa neste momento. Está começando mais um programa Opinião aqui na TV Vila Velha, cada vez mais a TV que a nossa gente vê. Hoje nós vamos falar sobre vida após a morte. Comigo, no estúdio da TV Vila Velha, está o filósofo e sacerdote de Umbanda, Bruno Grubi. Obrigado pela sua presença hoje aqui. Eu que agradeço a oportunidade de conversar um pouco sobre esses temas que são tão gostosos de se falar, né? Novamente obrigado. Vamos para um breve intervalo e voltamos em instantes. Programa Opinião Apoio Supermercados Tozeto Bem Mais Que um Supermercado Box 101 O um Mundo da Tecnologia ao seu alcance E Armazene Bágio, Guarde o que você quiser aqui Olá, estamos de volta com o programa Opinião O tema de hoje Vida após a morte Comigo no estúdio da TV Vila Velha, Bruno Grube, filósofo E também sacerdote de Umbanda o senhor é um líder espiritualista, reconhecido na cidade, eh, tem um conhecimento profundo em filosofia, recebeu excelentes indicações de amigos meus, que entendem profundamente desse assunto também. E eh, eu pretendo que o senhor nos ajude a conhecer diferentes concepções de paraíso, como dizem os cristãos, uhum. eh, em culturas que não são propriamente a nossa. Mas antes de iniciarmos, eh, conversávamos no intervalo sobre esse assunto. É, talvez fosse interessante é, falarmos sobre a vida né, e de que forma isso acaba refletindo no pós-vida. Uhum. Por favor. É, ter uma noção né, de que nós somos seres humanos, que nós temos uma consciência é, e essa consciência nos torna aptos a reconhecer a nós mesmos, né? Uhum. Uh, perm permite que a gente consiga também ampliar né, a nossa consciência, ampliar os nossos conhecimentos e manter-se nessa busca, nessa busca contínua por essa expansão de conhecimentos, a expansão de vivências, expansão de experiências. Né. Essa é uma das, ao meu ver, uma das finalidades da vida. Né. O animal, quando nasce, ele tem uma função na realidade, né? a gente poderia pegar é, especificamente vários animais para falar, mas não convém. É, uma planta, quando nasce, ela tem uma função na realidade também. E o ser humano, ao meu ver, parece que a função é ter consciência. E a vida é consciência. Então, se estamos presentes no momento, estamos vivos, por que, que a gente fica pensando para além no futuro ou preso, às vezes, no passado? Isso acaba sendo muito é, motivo de muita tristeza, motivo de muita insegurança, de muita é, perda de saúde, inclusive. Né? Então, o fato de você conseguir permanecer presente e consciente na tua vida faz com que você tenha o um melhor acesso, segundo as mitologias, segundo as religiões, né, ao outro lado. Perfeito, é uma ponderação mais do que válida. Eu gostaria que nós conseguíssemos agora uh, falar um pouquinho sobre uh, como eu falei, diferentes contextos culturais. Né? Hum. Vamos fazer uma viagem no tempo. Uh, vamos para uh, o berço da civilização ocidental, hum. para a Grécia. Né? E como vamos. que os gregos viam o pós-vida? Hum. A princípio, a gente pode pensar a, a a religiosidade grega, né, que a gente considera mitologia, né, que algumas pessoas dizem que mitologia é a religião do outro, é verdade. Né, mas eu não considero a, a mitologia nesse aspecto pejorativo, tanto que na minha própria religião existem, né, na umbanda existe muita mitologia, existem muitas histórias. Né, e essas histórias, quando analisadas de uma maneira mais profunda, né, de uma maneira é, vendo as metáforas e os símbolos que estão embutidos ali, eles expressam verdades né, que vão além do tempo, né, além de uma, uma só cultura. Então na Grécia tem o Hades. O Hades é ao mesmo tempo a divindade que rege o submundo, né, o mundo inferior, o mundo dos mortos, também como o lugar, o lugar, o submundo em si. Então, é, Dentro dessa cultura, da religião mais Abrangente dos gregos, eh, era cultuado o Hades eh, com muito respeito, muito temor. Mas tinham também eh, algumas sociedades eh, que a gente pode considerar de ocultismo, de grupos secretos, eh, por exemplo, o Orfismo, né, que acreditavam né, na, na transmigração da alma. Aí, eh, vindo daí, né, vem também a, a, a noção de reencarnação. Não que tenha surgido ali entre os, or, os órficos, né, mas vem de antes. Vem de antes. É, quando alguém morria na Grécia Antiga, normalmente as pessoas colocavam moedas sobre seus olhos uhum. para que eles pudessem pagar o barqueiro que fazia justamente a passagem é, pelo rio né, que conduzia até o mundo dos mortos. Uh, é um ritual muito bonito e, e já retratado em diversos filmes, uh, mas a vida no Hades, ou sob os domínios de Hades, o senhor do mundo inferior, que, se não me engano era um dos principais deuses do Olimpo, só que não morava no Olimpo, morava não, no mundo é inferior. Uh, ele, e, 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 o espírito que passava a viver nesse local, tinha que tipo de vida? Era uma vida de sofrimento, um sofrimento eterno ou não? Não. É... Essa concepção de sofrimento eterno vai vir muito depois. Né? Quando você morria, lá na, dentro da, da cultura, dessa mitologia, dessa religiosidade, é, colocavam as moedas, alguns colocavam nos olhos, outros colocavam dentro da boca. Perfeito. Né? É o óbulos. E quando chegava para o barqueiro, você tinha que entregar a moeda, o caronte. Né? Entregava a moeda ele te levava. Né? Ele te levava, você ia beber do Rio do Esquecimento, Ia se tornar uma alma né, sem lembranças. E você ia estar tá vagando por ali, sem sofrimento, apenas vagando no submundo. Então não havia necessariamente um paraíso? Depois, né, a princípio não existia. Depois, quando Hades é, entra em contato e casa com Perséfone, aí ela vai inspirar um sentimento nele de empatia com a humanidade e vai fazer com que ele crie os Campos Elísios. Aí vai ter um espaço para as almas valorosas. E também é interessante de lembrar que é, num, num campo dentro do Hades existia o Tártaro, onde ficavam os titãs que tinham guerreado contra os deuses olímpicos e tal. Aí a gente poderia dizer que essas criaturas, né, elas estariam no tipo de inferno. É porque o Tártaro não era um lugar agradável. Não. Era uma prisão, né? Sim, onde iam estar essas. Porque eram criaturas muito poderosas, né, Eram as divindades mais primitivas. Incluindo Cronos, pai de todos eles. Sim. Que tinha devorado a maior parte, né? Sim. Com exceção do próprio Zeus. Sim. Que conseguiu, né, ser escondido pela mãe e ele engoliu uma pedra no lugar, né? De Cronos. Dizemos. E depois, mais tarde, ele resgata os irmãos. Sim. Sim, inclusive tem, é interessante porque ele com a, mãe, é, com a mãe dele e com Gaia vão fazer uma armadilha. Né? Eles vão preparar uma armadilha, depois que ele já cresceu, já está forte, vão preparar uma armadilha e ele vai pegar de surpresa Cronos e vai dar um chute na barriga dele e fazer com que o Cronos vomite todos os seus irmãos. Aí começa a guerra, né? E com base nisso, eles, eles conseguem vencer os titãs Sim. e reina a paz na Terra, de né? acordo com a crença grega. Uhum. Uh, na realidade, essa, essa concepção de um paraíso que foi sendo construído aos poucos e numa profunda empatia com a humanidade uhum. é uma visão muito bonita. Né? Então, uh, Hades, inspirado por Perséfone, cria os campos elíseos para as pessoas valorosas no pós-vida. E uh, uh, os restantes o melhor, o restante ficava vagando ou então na pior das hipóteses ia pro o do constituinte né? sim é para hipotarto a pessoa precisava ter feito um crime muito hediondo contra os deuses ou alguma coisa muito grave mesmo né e contra os deuses especificamente especificamente contra os deuses nós vamos agora atravessar o Mediterrâneo uhum. né? o mar Mediterrâneo e vamos desembarcar no Cairo né? ou seja no Egito antigo Sim. Uh, eu gostaria que a gente começasse a entender um pouquinho também a cultura dos egípcios no pós-vida. Uhum. Uh, porque eu sei que a, a visão que eles tinham do pós-vida era muito rica. Tão rica que eles é, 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 preservavam muito bem os corpos. Temos múmias até hoje para provar Sim. isso, né? embalsamadas de maneira perfeita. Uh, eu gostaria então que, que, que você nos ajudasse, Bruno, a tentar entender. Um pouco melhor a visão que os egípcios do, do, do mundo antigo tinham sobre a, a vida depois da morte. Tá. Bem, a figura central é, do, dessa cultura, dessa mitologia egípcia, dessa religião egípcia, é Anubis, o deus é, com cabeça de chacal, corpo de homem, cabeça de chacal. Ele é, é aquele que leva a alma dos mortos para o julgamento. E lá nesse julgamento vão ter outras divindades. Né? E ele vai pegar uma balança, vai tirar o coração da pessoa, vai colocar de um lado e vai pegar a pluma de Maat, que é a verdade, e colocar do outro. E é, essa pessoa vai ter que passar por uma, uma, vai ter que responder algumas perguntas sobre a vida dela perante todos aqueles deuses. Se a pessoa for digna e o coração ficar equilibrado com a pluma Daí ela tem direito a uma, uma vida, uma pós-vida digna num paraíso também. Se acontecer do coração pesar, é, isso significa que ela não foi uma pessoa valorosa, não foi uma pessoa digna, e daí acontece a segunda morte. Daí aniquilação total. Ah, nesse caso não havia então o um inferno. A pessoa era aniquilada, ela deixava Sim, de existir. Sim, era aniquilada. Uau. É uma visão complicada. Então os egípcios tinham que se comportar desde cedo. Sim. De acordo é, com a religião deles. Venerando as divindades, venerando o faraó. Né? os ritos, inclusive uma coisa interessante também é que os faraós quando eles morriam, né, é, o próximo ele tinha o direito de alterar a configuração dos deuses principais que eram cultuados. Isso é uma coisa bem interessante, né? É bem interessante. Lógico que teve um problema nesse caso, né? Quando uh, Akhenaton tentou colocar um só deus dentro do, do hum. universo egípcio houve um uma comoção dentro do Egito Antigo, porque muitos tinham sua divindade de, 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 de adoração já definida. Uhum. E Akhenaton tentou é, forçar apenas o culto áton, o disco Sul. solar. Né? Uhum. Uh, mas eu não sabia realmente que quando um faraó assumia, ele tinha condições de colocar mais divindades é, em destaque, digamos assim. Ou tirar. Né? Ou tirar. Uhum. Essa, essa realmente é uma, uma informação muito interessante. É, lógico que isso não agradava algumas pessoas né é, imagine você convivendo e vivendo como sacerdote né de um, uma divindade daí chega alguém e tira a tua autoridade não vai gostar mesmo é, Anúbis era o deus do mundo inferior então ou o deus da morte sim né? então vamos colocar dessa forma o mundo inferior vamos deixar para o mundo o universo grego sim né? porque é uma, é uma concepção uhum. mais adequada mas então Anúbis era o deus da morte é, é, qual, qual era o papel de Sete nesse papel Nesse, nesse contexto, perdão. Sete, ele era o deus do caos, da desordem, da escuridão. Né? E ele foi o, o inimigo principal ali da, daquela mitologia. Ele que colocava a prova as outras divindades. Foi ele que matou os íris, por exemplo. Né? Que ele que esquartejou deuses. os íris também, depois que recuperaram o corpo. Ísis né? conseguiu recuperar o corpo daí ele foi escortejado e foi jogado de volta no, né, no espalhado pelo Egito uhum. depois tiveram que buscar de volta tiveram que resgatar e daí que surgiu né, ele foi o primeiro a ser mumificado Sim. Né? que o Anúbis está relacionado com esse processo de mumificação também vai ter uma, um período onde Osíris vai ser considerado o deus do, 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 do submundo ali da morte né? Mas Anubis sempre manteve. A hegemonia nesse, nesse universo. Uh, e Horus tinha importância também no contexto das Sim. antigas divindades? Sim. Não? Após a morte né, de Osíris, quem vai assumir né, vai ser o Seth. Só que é, ele não tem uma legitimidade de poder. Então Horus vai ser criado, né, vai crescer, e daí a mãe vai ajudar ele a tomar o poder. De Sete sim de sete uhum. e acaba se transformando no governante dos deuses sim ele vai se tornar o representante mais poderoso ali aquele que vai organizar tudo e tanto que uma boa parte dos faraós eram representantes dele né de encarnações dele eu perguntei de horas perguntei de sete que são algumas das principais divindades do universo egípcio a gente pode fazer um programa só sobre isso mais para frente uhum. né? por conta é, é, da pergunta que eu vou fazer agora essas divindades tinham alguma influência no pós vida ou era só Anubis? Osíris tinha, porque ele era um dos que julgavam. Né? Ah, A partir do momento que ele foi embalsamado, né? ele, ele foi mumificado, ele ficou só no mundo inferior. Né? E estava como guardião ali, um estruturador da, do mundo inferior. E para chegar no mundo inferior, você tinha que ser embalsamado? Ou seja, o seu corpo tinha que ser mumificado no dia do Egito? Todos passavam por isso? Eu, Ou era só os faróis? Não, nem todos conseguiam passar por isso, né? porque nem todos tinham condição financeira né, para isso. Hum, perfeito. perfeito. Então, isso já era de uma pessoa um pouco mais abastada que tinha um pouco mais de recurso. Sim. Uh, mas uh, a qualidade no pós-vida estava atrelada ao processo de processo de embolsanamento, ou seja, o processo de mumificação? Estava, uh, ao mesmo tempo que estava atrelado também, lembrando do coração. Uhum. Né? Então não adiantava a pessoa ser embalsamada, sendo que na vida ela foi contra as divindades, só fez coisas ruins para os outros. Né? Uhum. Então ela precisava servir, né? se colocar como um servidor de, do Deus encarnado ali, que era o Horus, por exemplo. Uhum. Perfeito. Vamos dar mais um pulinho, vamos. agora vamos continuar a nossa viagem, só que em direção à Índia. Uhum. Uh, para os hindus como é o pós, o pós vida ou seja a vida após a morte porque é, o panteão de deuses na Índia é imenso uhum. né? é, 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 existem diferentes visões de pós vida dependendo do deus que você cultua no universo hindu é, é muito ampla né as variações que existem dentro da, da religião hindu né? Assim, para para não, a gente não se esticar muito, né? a gente não se prolongar muito, a gente pode focar na ideia de reencarnação. A gente Perfeito. volta lá, né? a transmigração da alma. Né? Que alguns, inclusive, acreditam né? que os gregos vieram beber da fonte dos hindus. Né? Que era é, é anterior. Então, a transmigração da alma, a, a reencarnação, né? é o foco, um dos focos principais ali. Né? E a lei divina. O Dharma faz com que é, cada um nasça aonde precisa nascer para cumprir a sua função. Uhum. Bom, uh, você nasce, você cumpre a sua função. Uh, nós abrimos, inclusive, esse bloco falando sobre isso, né, a uhum. função que temos nessa vida. Uh, e você morre. Existe também a concepção de paraíso para os hindus? Ou você reencarna constantemente? Bem, até onde eu sei da, das tradições que eu tive acesso, né, é uma coisa mais constante processo de evolução através das reencarnações, Sim. é isso? Sim, e inclusive tem também a questão de você poder reencarnar em formas de animais, em formas de vegetais, conforme a tua atuação na consciência. Ou seja, se você não se esmerou muito, você acaba reencarnando como um animal. Uhum. Isso é possível? Sim, é dentro dessa, dessa, dessa criança. criança. Uh, e uh, existe um processo, um estágio de evolução... Que se atinge dentro do hinduísmo e que você não precisa mais encarnar, ou seja, quando você já cumpriu a sua missão, quando você já cumpriu todo tudo aquilo que foi preconizado pelas entidades superiores, É um estado de iluminação, né? Exatamente, um estado de iluminação. Aí é interessante a gente pegar agora também e pular um pouquinho para o budismo, estado é, é de iluminação, que é a questão do nirvana, quando você sai da roda né, das reencarnações de samsa, samsara. Uhum. É. É, a gente pode começar então falando do príncipe Siddhartha Gautama, que uhum. foi o primeiro Buda. Né? Uhum. É, Siddhartha Gautama é, atinge a iluminação depois de muitos e muitos anos meditando e é, ao atingir a iluminação ele tem uma compreensão plena do universo. Né? Algumas religiões, como a filosofia do Tao, é, encaram o Buda como um dos escolhidos, junto com é, Confúcio Lao Tse, Uh, Lao Tse, fundador hum. do taoísmo, Confúcio do confucionismo, e, obviamente, na sequência também, uh, Mohammed e Jesus. Né? Então, a filosofia do Tao mistura esses esses eh, salvadores, esses messias, vamos colocar assim, Aham. essas figuras messiânicas. Uh, embora eu não sei se eu usei aqui a expressão adequada para descrever todas as figuras mencionadas, porque eh, talvez nem todos tenham um caráter messiânico que tinha Jesus, por exemplo. Sim. Né? Avatares da humanidade, né? Acho Pessoas que é de uma, uma magnitude, uma importância que a simples presença delas afetaram de uma maneira boa muita gente. Né? Isso foi perfeito. Eu gostaria que você nos ajudasse então a compreender agora uh, uh, o pós-vida também dentro do budismo. Porque uh, a impressão que eu tenho é que o budismo não, não, não repudia, pelo contrário, Uh, uh, aceita como natural a ideia da reencarnação, uhum. mas durante um determinado processo, um determinado ciclo, até que você atinja também a iluminação, não é isso? O budismo também tem várias vertentes. Algumas é, são muito firmes na ideia de reencarnação, como por exemplo as que são ligadas ao Tibete. Né? E algumas não são. Algumas tendem até para um ateísmo né? nesse sentido. É, mas pegando essas que têm a consideração de pensar a reencarnação, eles acreditam que a partir do momento que a pessoa começou a querer desencarnar, a pessoa já está morimbunda, já está querendo passar para outro lado, vai vir alguém né, com o livro sagrado deles e já vai começar a instruir essa passagem. Depois que passar, é, quando a pessoa morrer mesmo, vier a falecer, ainda vai continuar essa pessoa dando instruções dessa desse livro né é, orientando esse espírito como fazer para seguir um caminho positivo e isso vai permanecer durante os 49 dias que se seguir após a morte sim interessante uh, paraíso também esse estado de de morte a pessoa fica como se fosse num sonho fica num sonho Vagando para lá e para cá, até o momento que ela reencarna. Hum, eu entendo. Não é necessariamente paraíso, porque ninguém quer sair do paraíso. Né? Uhum. Em tese, ninguém quer sair do paraíso. É, existem algumas pessoas, inclusive, que se precipitam, a gente já vai falar sobre isso, né, e desejam tanto ir para o paraíso que se matam. Infelizmente, é. não vão para o paraíso. A gente já toca nesse assunto. Mas eu acho que nenhuma religião, quem se mata vai para o paraíso. Né? É, tem algumas concepções religiosas no Japão antigo que, para lavar a honra, você se suicidava, né? mas você era auxiliado no processo. Um samurai uhum. cometia o suicídio, mas ele era auxiliado por um amigo que, é, num gesto de misericórdia, decapitava. Porque Sim. você cortar o próprio abdômen de um lado ao outro é. é extremamente doloroso. Então você morreria lentamente e com muita dor. Então a decapitação encerra o sofrimento. Uh, algumas pessoas no ocidente acham isso absurdo, mas eu particularmente entendo bem a lógica né, do processo. Uh, então, tirando uh, alguns rituais específicos e algumas culturas específicas como a japonesa, em quase nenhum lugar do mundo, quando você se mata, você vai para o paraíso. No Japão antigo, uh, dando um pulinho um pouquinho mais para o oriente, né, alguma filosofia uh, uh, tem concepções similares ao paraíso que nós temos no ocidente? Aos campos elíseos dos gregos? É, alguma coisa assim nesse sentido de espiritualidade tem com relação também ao shintoismo ao shintoismo também uhum. é, mas eu não, não sei te dizer assim com profundidade porque sen essa não é uma, uma religião que eu cheguei muito a fundo nela tá? mas de qualquer maneira também lá existe a questão da reencarnação né? ou seja é uma, é uma é uma posso dizer um senso comum entre as religiões do Oriente não é isso é por exemplo no, no taoísmo, né que você tinha comentado agora há pouco De né, no Lautser o tal a ideia do caminho né que você é, é um retorno à natureza também né é um retorno à natureza é, não explí é, não deixa explícito que você vai reencarnar ou não vai reencarnar qual, qual que é a condição do pós vida se vai ser bom se vai ser ruim mas o que ensina é a, a, a você permanecer conectado com a natureza e você agir pela não ação, né? Mas não ação no sentido de é, agir com sinceridade, não agir só com uma finalidade específica, agir por aquilo que você está fazendo. Com base nisso. Estar você presente, des... estar consciente, a gente vai voltando sempre na ideia. Todas essas religiões, todas essas mitologias vão fechar na ideia de você estar presente. E aí entra aquilo que você falou no início do bloco. De estar presente nos dias de hoje, ainda vivo, para ter acesso a um mundo espiritual mais ou menos agradável e, dependendo da situação e da religião, a possibilidade de reencarnação também numa condição mais favorável. É isso? Sim. sim. É, a questão de, de consciência. Vamos pegar de uma maneira bem grosseira e dizer assim: que a morte é inconsciência. Nesse sentido, se a gente avaliar. Quantos de nós somos mortos vivos aqui, aqui na, na Terra? Essa é uma reflexão muito interessante. Nós vamos continuar nossa conversa daqui a pouquinho, depois do intervalo, vamos para um breve comercial e voltamos em instantes. Programa Opinião. Apoio Supermercados Tozeto, bem mais que um supermercado. Olá, estamos de volta com o programa Opinião. O tema de hoje é Vida após a Morte. Comigo no estúdio, Bruno Grube, que é filósofo e sacerdote de Umbanda. Bruno, nós eh, demos uma volta no bloco anterior pela Grécia Antiga, Egito Antigo, eh, a Índia. Na Índia nasce o budismo. As pessoas às vezes acham que o budismo é da China, mas não. É. Nasce na Índia. E demos uma passadinha rápida pelo Oriente, né, com, com algumas concepções. As pessoas nem sempre é, entendem esse conceito de religião no Oriente, porque o confucionismo, por exemplo, é uma religião mais de cunho moral do que espiritual. Né? E, diga-se passagem, é uma bela religião nesse sentido. Sim. É, que tenta fazer com que as pessoas busquem tirar de si mesmas o melhor constantemente. Você mesmo falou da questão do tal significar o caminho, ou seja, seja sincero consigo mesmo e com os outros. Sim. Porque se você é bom apenas com o objetivo de conseguir um lugar no céu, você não está sendo sincero e por conta disso não vai ser premiado, ou com um, um, o fim das encarnações e a elevação do espírito, né? ou seja, hum. atingindo algo similar à iluminação, ou é, você é, vai reencarnar até numa condição um pouco desfavorável, talvez até como uma mera planta. Né? Hum. Uh, então, existem essas concepções que são concepções correntes no Oriente. No Ocidente, uh, nós temos religiões, curiosamente, que, que são uh, oriundas do Oriente Médio, mas que influenciam todo o Ocidente. Sim. Uh, é, essas religiões, a gente chama de grandes religiões, embora uma delas não seja tão grande assim em um número de praticantes, que é o judaísmo. No judaísmo nasce aquele que Converte praticamente a humanidade inteira com o seu discurso de amor ao próximo, uhum. né, que é Jesus. Sim. Então, Jesus não queria fundar uma nova religião, ele queria reformar o judaísmo. Mas a mensagem era tão bonita que atingiu os gentios, enfim, e aconteceu tudo o que aconteceu. Aí, eh, nós temos, quase 700 anos depois, acho que um pouco menos do que isso, mas no século sétimo a figura de Mohammed, o profeta Maomé. Os muçulmanos não gostam que a gente. Traduzam o nome, né? uhum. mas isso não é um desrespeito em hipótese alguma. Eu respeito muito a figura de Maomé, mais do que os líderes muçulmanos atuais. Eu respeito muito a figura de Maomé e, uh, e vejo nele também uma figura messiânica. Um homem extremamente sábio, que ficou órfão com seis anos de idade e que uh, uh, conquistou milhões de, de, de fiéis também com uma mensagem de amor ao próximo. A religião islâmica é uma religião de amor ao próximo. As pessoas, às vezes, não sabem desses detalhes, mas ele recitou o Corão em transe. Então, sim. o Corão é um milagre. Né? Sim. Por isso que ninguém admite brincadeiras com o Corão no mundo islâmico. Sim. Né? Porque ele recitou em transe, ele não era letrado, ele era analfabeto, como se diz popularmente. Uh, e por ser iletrado, né? ele é, é, escrever um livro daquela magnitude, sinceramente, foi realmente isso, sim, um milagre. Mas como é o paraíso? Como é o paraíso para essas pessoas? Né? A gente, aqui a gente nem passou pelos povos antigos da Europa. Hum. Os alemães, por exemplo, acreditavam que se você morresse em combate, você ia para o céu com loiras majestosas de 1,80m, as Valkyries. Né? Ia estar no salão de Odin. Exatamente, né? no salão de Odin, que era majestoso, só para só só aqueles que morriam em combate. Mas se morresse de velhice né, ou de doença, ia para Hel. Hum. Helheim, Hel né? Hel que é o reino de Hel. Hel e daí lá não seria muito agradável a coisa de <laughs> interessante isso né? interessante esse conceito dos povos é, germânicos né? é porque é um povo muito ligado ao combate à guerra né então aquele que atrapalhava o combate à guerra é. e tinha que ir para um lugar pior do que o guerreiro que morria conquistando alguma coisa perfeito é Fantástico essa, essa, essa filosofia é interessante como um povo tão belicoso se transformou no povo mais hábil do ponto de vista tecnológico do mundo. Né? Sim. Uh, algumas pessoas não conseguem perceber como, como os alemães conseguem se dar bem em qualquer situação do ponto de vista econômico. É fantástico. Isso. <laughs> Mas, enfim, uh, para essas grandes religiões, como é o paraíso? Tá, vamos começar uh, pelo, com os muçulmanos. Né? É. Uma, uma coisa importante de se pensar é que as tribos daquela época estavam todas né não estavam unidas o, o, o a presença da figura dele né do Muhammad é, junto com essa presença espiritual né essa essa capacidade né é, com o perdão da palavra né mais associação seria uma capacidade mediúnica uhum. né, de fazer uma praticamente quase uma psicografia, né? Não, Isso, no, isso nos termos que a gente conhece, né? Dentro da, no, da nossa linguagem, é, foi capaz de unificar, né? Isso é impressionante, impressionante, Pô, da da porque pense aquele povo, também é um povo mais irritado, um povo mais nervoso, mais difícil de lidar. Né? É justamente pela vivência no deserto, que a vivência no deserto faz com que as pessoas fiquem mais rústicas, fiquem mais, mais duras com relação à vida. E ele foi capaz, foi capaz. É, e essa dureza na vida fez com que a, aquilo que chegasse pelo livro também fosse acabasse sendo duro, para que essas pessoas tivessem identificação. Se fosse uma coisa maleável, talvez eles não tivessem se identificado. Então, foi necessário. E é uma religião muito bonita, porque eles conseguem é, unificar, agregar e fazer um acolhimento entre todos aqueles que são da religião mesmo. E os infiéis, os descrentes, eles têm a possibilidade de se converter e daí, se não, se tornam os inimigos o paraíso é aquele paraíso com virgens, também, né? Com... É, isso é muito similar a esse mundo é, negermânico que a gente mencionou ainda há pouco. Né? Se você morre, é, no, no, se você é homem, óbvio, e morre no universo muçulmano, você tem especificamente 72 virgens. Eu acho isso muito interessante. <laughs> né? é, quando eu falo eu acho isso muito interessante do ponto de vista é, uhum. mitológico. Né? Por uhum. que 72 e o, o porquê de virgens? Né? É, então, é, é, é um... Um contexto que, que, que nos força a tentar nos colocarmos uh, no lugar de Mohammed. Ou seja, será que ele estava tentando convencer os homens que eram chefes de família a se converterem uh, para o islamismo através da recompensa no pós-vida? Muito prova provavelmente, né? Muito provavelmente. É... Numa situação aonde as pessoas são mais rústicas, né? se não tiver alguma coisa para oferecer, às vezes. Né? a pessoa não vai querer né? só pela bondade do coração então precisava eu vejo assim essas é, às vezes a gente considera avaliando de hoje em dia olhando para algum ponto da do passado né? a gente tem um olhar anacrônico e acaba não entendendo o contexto que aquelas pessoas passavam então é necessário né? E daí quem não a, agregasse, não participasse, ia para o mármore, né? mármore do inferno, queimar um pouco. Pois é. é se bem que esses conceitos, eh, Mohammed acabou puxando do universo judaico e do universo cristão. Uhum. Né? É sempre bom lembrar que o islamismo surge no século VII. Né? Então, antes do século VII, não existia o islã. Existiam os povos árabes, é óbvio, mas não o islã. E... É, esse conceito de céu e inferno é um conceito judaico ou já foi desenvolvido pelos cristãos? Até onde eu sei, né, começou a ser desenvolvido né, pelos cristãos. No judaísmo? Entre, entre os judeus não tem essa. Pelo menos não tinha nessa né, concepção. Mas de céu tinha. Ou seja, o paraíso. No, no momento do, do renascimento, do juízo final. né? Até lá você tem, vai ficar enterradinho lá, e daí, depois quando tiver o juízo final, você vai ser julgado, vai levantar, vai ser julgado, daí vai para onde tem que ir. Então, são os cristãos que antecipam um pouco isso. Sim, porque com a chegada de, de, de Jesus, né, do Messias, né, já foi liberado outros conhecimentos e outros mistérios. Uhum. Isso é. é Alguma, alguns teólogos, né, alguns estudiosos dizem, inclusive, né, que é uma coisa bem drástica de, de, de se pensar, mas que quando Jesus Cristo, né, chegou e falou amar, a, amar ao outro assim como a, a si mesmo, né, praticamente rasgou o Antigo Testamento, porque lá era muito diferente e em cima dessa nova proposta de Jesus, foi tão forte, foi tão coerente, né, que acabou né, chegando até nós e acabou alcançando o mundo inteiro. Né? É, é impressionante como uma seita de 12 pessoas, apenas 12 pessoas, é. Né, é, na realidade 11, né, porque Judas se suicida. É. Então, uma seita com 11 pessoas, depois da morte de Jesus, acaba é, é, tendo tamanho sucesso. É impressionante mas uh, esse sucesso em boa parte é embasado justamente nessa mensagem de amor ao próximo. Uh, algumas pessoas dizem que ainda existe a questão do julgamento final. Uh, isso isso uhum. não foi abolido. Né? Uhum. Uh, mas depois que você, mas só que as almas não estão em estado de espera. Você acabou de me dizer que no universo judaico as almas estão em estado de espera. Até onde eu aprendi, sim. Então, uh, se no universo judaico elas estão em estado de espera, no caso Uh, do cristianismo a situação é um pouco diferente porque Jesus é o Messias é o Salvador né? diferente daqueles que praticam o judaísmo que ainda esperam o Messias uhum. que ainda esperam o sucessor de do rei Davi uhum. uh, então eles ainda esperam o, o futuro imperador de Israel e uh, nós não nós já recebemos esse imperador ou seja, reconhecemos ele na figura de Jesus mesmo sendo parte do gentil Muitos judeus se converteram, muitos judeus reconheceram em Jesus a figura é, é, prevista no Antigo Testamento. Né? É, e entenderam a mensagem, que não era deste reino que ele estava falando, mas do reino dos céus. Sim. E com base nisso, você elimina a necessidade de ficar esperando até é, o juízo final para ser julgado. É, é mais ou menos isso? Não? É, a partir de Jesus, a, a responsabilidade vai ficar em cima das tuas escolhas. Né? Você se propõe a amar o outro, né? a dar outra face quando alguém te ofende. Né? Você se propõe a seguir de uma maneira sincera, justa, estando presente, ajudando aqueles que você pode, né? tendo humildade, fazendo as práticas que estiverem até alcance para ajudar. Né? Você está garantindo o teu reino do céu. E como é o reino do céu? O reino do céu, é, dentro da cultura católica, né, é, é um ambiente super agradável. Né? É um ambiente tranquilo onde você vai ter as benesses e toda a harmonia que se espera de um lugar perfeito né? o fim do sofrimento. Sim. Basicamente. Sim. Mas também existe o inferno dentro desse universo cristão. Sim. Sim. É. Ah, aí tá uma questão que eu considero pesada, que é a questão de quando você é julgado, é, é para a eternidade. Você vai para o paraíso para eternidade e você vai para o inferno para a eternidade. Aí não tem mais volta. Essa então, é a que... Coloca né, aquela situação. Você tem a, cap a capacidade de escolha. Então, você tem uma vida para fazer e acontecer o que você tem que fazer. Depois não reclama. Pois bem. Uh, eu vou aproveitar dentro desse contexto e vou dar uma passadinha no século XIX. Então, aí, no século XIX, em Paris, um homem que ficou conhecido pelo seu pseudônimo, Allan Kardec, resgata as teses encarcionistas, uhum. uh, uh, sob uma ótica positivista de cunho científico, ele tenta disciplinar esse conhecimento, ele mesmo não era médium, até onde eu saiba, uh, mas. Ele tem um, um impacto profundo né, na Europa do, do século XIX, não só em Paris, não só na França. É, e esse impacto atravessa o oceano com extrema velocidade, vai para os Estados Unidos, vem para o Brasil. No, no Brasil, cria uma, uma cultura muito forte. Nós tivemos durante décadas um homem abençoado, que era Chico Xavier, que uhum. fez com que o espiritismo kardecista tivesse uma, uma, uma ampliação enorme. Para o espiritismo, como é o paraíso? Ou seja, como são os planos superiores? É. Allan Kardec, ele foi um sistematizador. Né? Ele conseguiu organizar, pegar vários é, relatos, várias psicografias, várias conexões com a espiritualidade, e conseguiu organizar e transformar no livro. Né? E como a França, naquele contexto, era um polo né, de influência mundial, foi muito fácil aquilo se espalhar. Perfeito. Né? Foi muito fácil se espalhar. É, aqui no Brasil... É, Especificamente, né, a, gente, a gente pega o contexto das elites. As elites tinham acesso e conseguiam ir para a Europa, conseguiam ir para a França, conseguiam comprar os livros, conseguiam ler, conseguiam estudar e conseguiam fazer grupos né, para desenvolverem-se, para dar sequência a essa doutrina. Né, pois, por influência do positivismo, eles não se consideravam uma religião, é né, uma doutrina. Né. Mas, no fundo, no fundo, a gente dá para considerar também uma religião. É. Né? Dá para considerar uma religião. Concordo. É, qual que é o contexto né, da, da, do pós-vida com relação né, ao espiritismo cardicista? Você né, vai praticar caridades, você vai fazer aquilo que a, a, a tua consciência, conforme você vai expandindo, vai chegando a lugares novos, vai se desenvolvendo, né? E quando você desencarna, você vai para o umbral. Lá no umbral, você vai ficar nas frequências equivalentes àquilo que você viveu. Né? Só que não vai ser para eternidade. Então você vai poder reencarnar né? para cumprir aquelas falhas que você teve. Pode acontecer da pessoa sair do umbral sem reencarnar para um plano superior? É possível, é possível. Tudo vai daquela sinceridade que a pessoa tem lá também, né? Lá, porque enquanto a pessoa não reconhece as suas falhas, não reconhece os seus limites, não reconhece o porquê que está sofrendo, né? É, ela continua com se fosse no inferno. O inferno é uma coisa pessoal, né? Dentro dessa ideia, o inferno é uma coisa pessoal. E você vai dentro de você mesmo o inferno. Bom. Você é sacerdote de Umbanda né? e a Umbanda é formada por quatro religiões: o cardecismo, o catolicismo, a pagelança ou o xamanismo brasileiro e o candomblé. Então existem essas influências dentro da Umbanda. Uh, a concepção de, de paraíso na Umbanda é similar à concepção cardecista? Tem algumas variações. A gente pode pensar no sentido de: é, existem esse mundo espiritual na Umbanda também. Né? Existem lugares específicos, né? é, só que a egrégora que envolve a religião é diferente. Né? No kardecismo, voltando agora naquele contexto positivista, elitista, uhum. quem ia chegar para trabalhar como espírito? Né? Tinha que ser um espírito evoluído, e evolução era sinônimo de você ser médico, ser advogado, ser qualquer tipo de doutor, professor. Como que um negro, escravo, que tinha acabado de, de acabar a escravidão, né? em pouco tempo ali, como que o, negro, o que, que um negro escravo ia ter oferecer de ensinamento? O que, que um índio ia ter oferecer de ensinamento? Se eles são teoricamente inferiores, intelectualmente, não tem títulos, não tem formação erudita ou acadêmica. Aí vem a Umbanda. A Umbanda vem para que esses espíritos né, tenham... A oportunidade de mostrar sua sabedoria, porque tem muita sabedoria. Não, Banda, Aruanda é a terra onde residem essas entidades? Muitas delas. Muitas delas. É, não só Aruanda, tem várias, vários lugares espirituais, né? vários é, reinos espirituais. No cardecismo no tem as cidades, né? os ministérios cidades também. Austrárias. Existem cidades é, espirituais é, em torno do planeta Terra, seria mais ou menos isso. Né? Nosso lar, é, em mensagem psicografada por Chico Xavier, de André Luiz, é uma dessas cidades, correto? Sim, sim. É. Tá. São planos dimensionais né, que tão, são acessíveis conforme a frequência que você se encontra. Perfeito. Nesse mesmo romance é, que conta a história do André Luiz. Uh, mensagem essa psicografada para Chico Xavier. Uh, nós uh, vemos que o, o André Luiz era um médico em terra, uh, falece vai para o Umbral, uhum. uh, encarado como suicida por causa da bebida, do cigarro, né, e na sequência ele clama por piedade e alguém vem socorrê-lo, ou seja, alguém vem retirá-lo do Umbral. Sim. Uh, então isso é possível, é, essa evolução dentro da crença espírita, né, essa evolução do pós-vida, é possível. Sim, porque você veja lá, ele estava em sofrimento. Né? O sofrimento vem do quê? Vem da ignorância dele de não perceber, né, o seu, não reconhecer os seus limites, não, re, não reconhecer que de maneira indireta ele tinha se matado. Perfeito. Né? Então, a partir do momento que ele assumiu, e ele começou a reconhecer que ele precisava de ajuda, que por mais que ele fosse médico, por mais que ele tivesse um status, fosse uma pessoa de renome... É, a morte vem para nivelar. E lá, do outro lado, o que vai importar não é o que você tem, é o que você é. E se chegar lá e você não for sinceridade, você vai ficar sofrendo. Quem se mata alcança o paraíso em algum momento? Dentro das concepções reencarnacionistas, é possível. É possível, porque. É, não é eterna a condição. Você vai. Vai acontecer essa. Porque é uma, é uma coisa trágica. Né? Espiritualmente falando, é uma coisa trágica. Porque você atenta contra o dom que Deus te deu da vida, que é o maior dom. Né? Então, quando você desperdiça essa oportunidade, você vai ter que ficar um tempo travado para você compreender o que você fez. Aí vai ter que passar por. Né, por essas, essas situações desagradáveis. Aí. É como se, quando a gente recebe uma coisa aqui em terra, mesmo né, vivo, encarnado, a gente não dá valor. Daí, quando a gente perde, a gente começa a dar valor. Agora, dentro do universo católico, dentro do universo islâmico, judaico, o suicida vai para o inferno. aí, não tem solução. Não tem solução? Não, aí já era. Uhum. Então é melhor não fazer De é. acordo com essas crenças Sim né? Puxa vida Realmente eu tinha Olha que eu sou católico de origem né? Eu tinha esquecido dessa condição A eternidade né? O para sempre às vezes é complicado Tem é, inclusive relatos né Históricos Que os suicidas Assim como é, os ciganos, as prostitutas não podiam nem ser enterrados dentro do cemitério, enterrado para fora. É. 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 Não isso podia é ser receber algumas bênçãos né, do, dos últimos sacramentos ali. Último sacramento. Bruno, eu não combinei isso com você né, antes da gente vir para a gravação aqui. Mas, e os povos indígenas, de uma forma geral, eles tinham uma concepção de paraíso? Quando eu falo dos indígenas, os, os indígenas norte-americanos, os indígenas brasileiros. Eles tinham uma concepção espiritual, porque até onde a gente acompanha nos filmes, né, parece uma visão até muito bonita. Né? Uhum. E realmente isso, isso procede? É, com relação, é, são muitas tribos diferentes, Exato. né? São muitas tribos diferentes, mas assim de uma maneira bem genérica. Falando primeiramente lá do, do, do norte né, na, da América, é, acreditava-se num grande espírito, né, que esse espírito permeava tudo. Quando você. É, a, a, a presença do Espírito estava, inclusive, nas pessoas, nos animais. Quando você abatia uma caça, você agradecia aquele Espírito, porque tinha um Espírito por detrás né? o Espírito chefe daquele daquela, aglomerado de criaturas, de, de animais ali. Né? Então você respeitava. Você respeitava. E assim, quando você desencarnava, você falecia, você entrava em comunhão com esse espírito. Perfeito. E em relação aos nossos índios? Aqui é, é uma coisa muito viva, muito presente né, também. É, apesar de ser, ter concepções muito variadas, é, a espiritualidade dos índios, assim, na, na América no geral, é muito, muito viva muito próximo, não é aquela coisa distante, não é uma coisa que você precisa passar para outro mundo para você experimentar. É algo que está ali. Né? Você vive aquilo. Né? Convive com espíritos, convive com as forças da natureza. E as forças da natureza são espíritos também. Hum. É, isso tem lógica. Né? Isso tem lógica. O caso, por exemplo, de religiões animistas. No caso das nossas religiões, aqui no, no Brasil, ou seja, são centenas de tribos, né? é sempre bom lembrar disso. Uh, Tupã, por exemplo, era o Trovão, né? uhum. já ser a Lua, não é isso? Uhum. Então, a natureza tinha consciência. Não Sim. Mesmo? É, essa questão mitológica, né? A gente pode ver em todas essas que a gente passou até agora, né? Principalmente a, a grega, a egípcia, um pouquinho que a gente comentou da nórdica. É, eram figuras que tinham uma consciência as divindades, hum. né? Eles entravam em contato com as pessoas, eles se comunicavam, eles se mostravam, né? eles se faziam ver. Perfeito. Né? E, e, e aqui na, nas nossas mitologias da nossa terra também. Também. Bruno, obrigado pela participação nesse bloco. Nós vamos agora para um breve intervalo e voltamos em instantes. <music> Olá, estamos de volta com o programa Opinião. O tema de hoje é vida após a morte. Comigo no estúdio, o filósofo e sacerdote de Umbanda, Bruno Grube. Bruno, obrigado pela sua presença hoje aqui. A gente só esqueceu desse universo inteiro que a gente foi comentando ao longo do programa. A realidade, é assunto para vários programas, não para um só. Uh, deixamos de fora o continente africano. São muitos povos. As pessoas às vezes não, não pensam no tamanho da África. A África é maior que a América do Sul. É um continente enorme. São centenas e centenas de povos. Então, não, não dá para simplificar. A gente falou, sim, um pouquinho da África, porque o Egito era na África. Sim. Né? O Egito é na África, aliás. Né? Então, a, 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 os povos antigos egípcios moravam ali. Mas uh, uh, eu me refiro mais à, à herança negra que acabou chegando no Brasil através de algo lamentável que foi a escravidão. Uh, e nós temos uma, uma conexão profunda, através do candomblé e através da Umbanda. É, com a, a parte dessa cultura rica que é a cultura dos orixás. Então, até onde eu saiba, é, quase todos esses povos tinham a crença em um Deus criador que dotava de consciência forças da natureza. Sim. É, como, por exemplo, Iemanjá no mar. Né? Sim. Mas, além disso, nós tínhamos orixás que cuidavam também do pós-vida, não é isso? Sim, temos. É, a gente vai ter principalmente dois orixás... Que são aspectos é, da mesma pessoa, orixá, né, se você pensar assim, que é o Baloae, que seria o Senhor das Passagens, aquele que muito próximo da ideia de Anubis, que leva, que encaminha os espíritos. Né? E o Mulu, que é o encerramento e a morte mesmo, né, a decomposição e o, e o final. Então, e não só no sentido de morte é, humana ou física, também encerramento de outras coisas da nossa vida. Né, os dois, o Baluae como esse senhor das passagens, né, de transmutações necessárias para o nosso espírito, e o Mulu como encerrador de coisas. Perfeito. Mas, de novo, esses uh, dois uh, elementos, esses dois orixás, Uh, eles acabam te ajudando no processo de viagem para o pós-vida. Existe um pós-vida nessa, nessas culturas africanas. Sim, existe. existe e Mas espe especificamente na Umbanda, né como a gente já comentou, tem esses reinos né, onde regem a força dos orixás. E daí não só deles, né, daí vai ter o um intercruzamento de vários orixás, né, das sete linhas da Umbanda, e aí a gente vai mais um programa falando <laughs> sobre isso. Bruno, olha, muito obrigado pela presença hoje aqui. Uh, eu sei que você também dá aulas particulares de filosofia e mitologia. Uhum. Então, por favor, pode deixar o seu telefone de contato? Sim. É... Quem quiser participar, pode entrar em contato comigo pelo número 9873-6887. Bruno, obrigado pela sua presença hoje aqui. Eu que agradeço. Muito legal falar sobre todo, tudo isso. <laughs> muito obrigado a você que estava nos acompanhando até agora. Realmente foi uma verdadeira aula. E diga-se de passagem, esse programa não absorve, obviamente, é, tudo aquilo que existe em relação ao assunto. São diversas crenças, diversas culturas ao longo da história, mas o fundamental é que todos nós tenhamos a fé numa, como eu posso dizer, experiência melhor. E essa experiência não começa depois da morte, ela começa em vida. Foi isso? Que Bruno grupo sacerdote de Umbanda, além de filósofo, disse na abertura do programa, quando estava se referindo à consciência em vida. Estar consciente dos seus atos e praticar o bem. Eu não estou dando lição de moral porque eu não tenho condições de fazer isso. É apenas uma sugestão, que vale inclusive para mim mesmo. Um grande abraço a todos.